Futebol Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Compre o seu Futebol Manager 2023 na loja FM Brasil. Link na descrição. Cego de coração, é vencer ou vencer, garra e determinação, do Pelé até o Neymar, o Santos é tradição, o Santos é tradição, o Santos é tradição. Salve galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um episódio aqui da nossa saga com Santos no Brasfoot 2022-2023. Sejam todos bem-vindos a mais um episódio. Esse é o quarto episódio da nossa saga com Santos, que tá top, mano. Tá fenomenal. Tô curtindo muito o feedback de vocês aí nos vídeos. Quem não viu os vídeos, eu vou deixar o card aqui passando aqui na tela pra você estar acompanhando aí uma playlist, beleza? Tamo junto e vamos lá, e agradecendo aí o canal do Rádio Brasfoot aí pela força de sempre. Ele tá fazendo as thumb aí dessa saga com o Santos. Tamo junto, valeu Rádio Brasfoot, abração meu querido. E quem não for inscrito, se inscreva no canal, deixa aquele like e ative o sininho pra estar recebendo novas notificações. Passe nos nossos canais parceiro, link na descrição. E bora lá pro vídeo, que o vídeo de hoje está imperdível. Será que a gente classifica pra próxima fase aí do Campeonato Paulista? Vamos lá, os jogos de hoje são bem interessantes aí. A gente tem jogo contra o Santo André, Corinthians, já temos um clássico aí, Corinthians e Santos aí, mano. É, Santos e Inter de Limeira já é um jogo mais fácil, né? Santos e Ituano, e a gente fecha o vídeo aí com Palmeiras e Santos aí no vídeo de hoje, beleza, galera? E próximo vídeo teremos a próxima fase do Campeonato Paulista aí, beleza? Vamos terminar essa reta final do Campeonato Paulista no próximo vídeo aí. E vamos que o Santos não pode parar, vamos que vamos. Já vamos tá pegando o Santo André, que é o terceiro colocado aí. Vamos dar uma olhada no time do Santo André. Ele é um time de nível estadual, né, galera? Ele é de nível estadual. Santo André aí, que foi um time que jogou a grande final do Campeonato Paulista contra o Santos, né? O Santos aí que tinha Ganso, Robinho, Neymar. Mano, baita time. O time do Santo André também era muito bom. Eu lembro que nesse jogo teve algumas expulsões e o Santo André quase vence esse título, né? Mas aquele time do Santos era incrível, né? E bora lá. Vamos que vamos. Vamos estar escalando aqui o time do Santos aqui. Eu vou manter o mesmo time. Vamos estar jogando de branco aí. É, o time que vai a campo é Soteldo, Marcos Leonardo, Juan Julio e Zanocello. Rodrigo Fernandes e Sandri de volante. Felipe Jonathan e Madison de laterais. Na zaga vem Eduardo Balberman e Maicon. E João Paulo no gol. Beleza? Bora lá. Partiu! Começa o jogo pra Santos e Santo André na Vila Belmiro pra 20 mil pessoas. Pra cima dele, Santos. Vinícius Anucelo, Juan Julio faz o segundo gol. Vamos, Santos. Vamos lá, e fim de papo pro primeiro tempo. A gente vencendo aí, né? Por enquanto, aí no primeiro tempo. Aí gols de Vinícius Anucelo e Juan Julio. Temos 50% de posse. O jogo tá equilibrado, hein? Tá até que equilibrado em posse de bola aí. Vamos lá, vamos tá fazendo aqui as alterações. Vou tá tirando o Madison e colocar o Lucas Pires, tirar o Maicon também e colocar o Alex Nascimento. Beleza, deixa eu ver aqui. Vou tirar o Rodrigo Fernandes também e colocar o Camacho. E bora pro jogo. Partiu o segundo tempo. Pra cima dele, Santos. Começa o segundo tempo aí pra Santos e Santo André, mas o Camacho foi expulso. Parabéns, Camacho. Eu vou estar recuando aqui usando o Celo. Colocar o Cabarral ali jogando de volante improvisado e recuar um pouco o Soteldo, né? E beleza, partiu. Vamos que vamos. 2x0 aí. Vai se aproximando o final do segundo tempo aí. O Santos vai vencendo por 2x0 na Vila Belmiro. E fim de papo. O Santos vence por 2x0 com a expulsão de Camacho aí, mano. Tivemos 57% de posse de bola, 23 finalização, 21 desarme e 10 passes errados. E vamos que vamos, partir o próximo jogo aí. O Milan tá vendendo aí o Benasser aí. Tô firmão. Bora que agora é clássico. Clássico
Corinthians e Santos, né, mano? Corinthians e Santos aí, o clássico aí, mano. Vamos tá vendo aqui a notícia. A diretoria falando que o Camacho foi expulso, né? Xingou a mãe do árbitro. Simplesmente ele xingou a mãe do árbitro, né, mano? Ô, Camacho, cadê sua educação, passa? Vamos que vamos. É, vamos tá dando uma olhada aqui no time do Corinthians, que é líder, né? No seu grupo. Time do Corinthians, olhem. Olho neles, hein? Yuri Alberto e Roger Guedes, hein? Olho nesses dois caras aí. Jogadores importantíssimos aí do Corinthians, né? E vamos que vamos. Vamos lá, vamos estar escalando aqui o time. A gente vai de... Vamos jogar de preto? Vamos de preto aí. Eu vou com o mesmo elenco, com uma única substituição aqui. Eu vou estar colocando... Eu vou levar o Sanches. Vou levar o Sanches aí pra ir de reserva. Beleza. E vamos lá, o time que vai a campo é Soteldo, Marcos Leonardo, Juan Julio e Zanocelo, Rodrigo Fernandes e Sandri, Felipe Jonathan e Matos na lateral. Na zaga vem Bobman e Michael. No gol, João Paulo. Beleza, beleza. Fora de casa aí na Neoquímica Arena. Partiu! Começa o jogo para Corinthians e Santos aí na Neoquímica Arena. Para cima dele, Santos. Juan Julio faz o primeiro gol do Santos aí. Juliano empata para o Corinthians. Que jogo, hein, amigo? Que jogo é esse na Neoquímica Arena? 1-1 aí. Vou estar fazendo umas alterações aqui. Eu vou estar tirando o Michael, né? Vou estar colocando o Alex Nascimento. Vou estar tirando o Felipe Jonathan também. Colocar o Lucas Pires pro jogo. Deixa eu ver aqui, o ataque eu vou manter o mesmo. O Juan Julio sai. Não, vou manter o Juan Julio. Vou deixar ele, vou deixar Soteldo e Marcos Leonardo lá no ataque, hein. Vamos lá, partiu o segundo tempo. Começa o segundo tempo aí. Vamos que vamos, Santos. Por enquanto 1-1, Corinthians e Santos aí na Neoquímica Arena, vamos que vamos, Santos. Vamos lá, vai se aproximando do final de jogo. Fim de papo. O Santos empata fora de casa contra o Corinthians aí. O Rony foi expulso, né? É, destaque aí pro gols de Juan Julio e Juliana aí pro Corinthians, né? Tivemos 55% de posse de bola, 18 finalização, 19 desarme e 16 passes errados. Com isso tudo, a classificação do Campeonato Paulista fica Corinthians em primeiro, Inter de Limeira em segundo. No grupo 2, Ponte Preta e São Paulo vão classificando. No grupo 3, Bragantino e Ituano vão classificando. No grupo 3, hein? E o Palmeiras ali em terceiro, hein, mano? O Palmeiras pode estar ficando de fora aí da próxima fase do Campeonato Paulista aí. E no grupo 4, Santos e Guarani aí, praticamente classificado aí. Na artilharia fica Marcos Leonardo dos Santos com 6 gols em 7 jogos. Vinícius Mingote do Mirassol com 6 gols em 7 jogos. E o Lucão do Guarani com 6 gols em 7 jogos. Beleza? E vamos lá. Bora tá avançando. Vamos aí que a gente tem jogo contra Inter de Limeira aí. Vamos tá dando uma olhada no time da Inter de Limeira aí. É um elenco também estadual aí. O técnico é o Roger. Beleza? Vamos que vamos. Agora é em casa na Vila Belmiro. Vamos tá escalando aqui o elenco aqui no famoso 4-4-2. O time que vai a campo é Soteldo, Marcos Leonardo, Juan Julio e Zanocelo, Rodrigo Fernandes e Sandri, Felipe Jonathan e Madison nas laterais, Eduardo Balma e Maicon na zaga e João Paulo no gol. Beleza, beleza, beleza. E partiu pra cima dele, Santos. Começa o jogo pra Santos e Inter de Limeira na Vila Belmiro. Vamos que vamos, vamos ganhar, Santos. Vamos lá, Vinícius Anucelo abre o placar pro time do Santos. E fim de papo pro primeiro tempo. Vamos tá alterando aqui, vou tirar o Bauman, que tá bem cansado. Na verdade, eu vou tirar os dois, né? Vou tá tirando o Bauman e o Michael, né? Pra entrada de Luiz Felipe e Alex Nascimento. Aí eu vou tá tirando o Madison também, colocar o Lucas Pires. Na volância aqui eu vou tá tirando também o Rodrigo Fernandes, que tá cansado. Vou colocar o Sanches. O Juan Julio também vai sair, vai entrando o Cabarral. Soteldinho. Eu ia tirar o Soteldo, mas acabou a substituição. E bora lá pro segundo tempo. Pra cima dele, Santos.
Boa, Gabriel Carvajal faz o segundo gol pro Santos e vamos que vamos. Soteldo faz 3-0 pra cima dele, Santos. E gol contra, tivemos uma pequena lesão aí. Quem foi que se lesionou aí? Foi o Marcos Leonardo. Eita, nós. Não temos mais substituição. Vamos jogar com um a menos, né? Vamos botar o Soteldo aqui pelo meio. E vamos continuar o jogo aí, mano. E é fim de papo. Notícia não muito agradável aí pro torcedor santista aí. A gente tivemos uma lesão do Marcos Leonardo aí, galera. Marcos Leonardo se lesiona aí. Vai ficar de fora alguns jogos aí. Mas vamos que vamos. A gente venceu por 4-0. Vamos tá avançando aqui. Vambora. Próximo jogo aí é contra o Ituano. Deixa eu dar uma olhada aqui nos jogos. É, próximo jogo é contra o Ituano e logo após do jogo contra o Ituano, temos Palmeiras em fora de casa no Allianz Parque aí, mano. Vamos que vamos, vamos tá jogando na Vila Belmiro aí, onde o Santos é bem forte. Mais um jogo aí que tivemos uma final, né? Tivemos uma final aí que não foi muito boa para torcedor do Santos, né, mano? Perdemos aí pro Ituano, né? Perdemos pro Ituano aí, numa final de Paulista já. O Ituano tem um time muito bom pra modo carreira, tá, galera? Ele é um time regional, tem um elenco bem forte, bem interessante aí. Né? O Ituano é bem legal aí pra modo carreira, mano. Quem quiser fazer o seu modo carreira aí, ó, recomendo muito Ituano. E vamos lá pro jogo, vamos tá escalando aqui o time sem o Marcos Leonardo. Pro seu lugar vai ser o Ângelo, né? Vamos tá colocando o Ângelo aí. E vamos tá subindo pra jogar esse jogo o Camacho, né? Que tá de fora. Tá subindo o Camacho aí. E vamos que vamos. Deixa eu voltar aqui rapidão. Deixa eu salvar, que eu não salvei. Vamos lá. Bora lá pro jogo contra o Ituano. Eu vou jogar de preto e branco dessa vez. E vamos que vamos pra cima deles. Começa o jogo pra Santos e Ituano. Vinícius Anucelo, Juan Julio. É 3-0, mano. O jogo foi absurdo. O Santos já abre 3-0 em cima do Ituano. Na Vila Belmiro aí, fim de papo pro primeiro tempo. Gols de Soteldo, Anucelo e Juan Julio. Com assistência de Felipe e Jonathan. Bora aí pro segundo tempo. Vou tá tirando o Anucelo, vou colocar o Sanches. O Soteldo vai tá saindo pra entrada do Lucas Braga. Vou tá substituindo também o Maicon e colocar o Alex Nascimento. E tá tirando o Madison e o Lucas Pires, né? Já são substituições que todo mundo já sabe, né? E vamos que vamos, partir o segundo tempo. Pra cima dele, Santos! Santos vai vencendo por 3-0 o Ituano aí. Vamos que vamos, Santos! Vamos lá, tamo com mais posse de bola, mais finalização. Ângelo marca para o Peixe! 4-0 e fim de papo. Vencemos aí o Ituano por 4-0. Destaque pro gol de Soteldo, Anucelo, Juan Julio e Ângelo aí. Tivemos 69% de posse de bola, 23 finalização, 17 desarme e 14 passes errados. Com isso, vamos ver como é que ficou a tabela do Campeonato Paulista aí. Corinthians e Botafogo de São Paulo aí vão liderando o seu grupo 1. No grupo 2, Ponte Preta e São Paulo vão liderando o grupo 2. Red Bull Bragantino e Palmeiras aí. Então, o Palmeiras tá brigando aí pela primeira colocação. E o Ituano também tá brigando ali com o time do Palmeiras ali pra essa última vaga aí no grupo 3, né, galera? Os dois estão com 22 pontos ganhos. E a gente pode eliminar o Palmeiras. Olho neles. A gente podemos eliminar o Palmeiras nesse Campeonato Paulista. Podemos eliminar, porque o próximo jogo da gente é contra o Palmeiras. Ou seja, o Palmeiras tem que vencer a gente pra poder classificar. E a gente tem que vencer o Palmeiras e o Ituano ganhar o seu jogo, né? E no grupo 4 aqui, o Santos e o Guarani aí estão basicamente classificados. Vamos que vamos. Cara, se a gente eliminar o Palmeiras vai ser tão louco. Vamos que vamos, apesar que tem mais alguns jogos, né, pelo Campeonato Paulista. Eu acho que vão ficar faltando mais dois jogos. Vamos lá, deixa eu dar uma olhada aqui na tabela. Vamos dar uma olhada aqui na tabela. Vai ficar faltando dois jogos aí contra o Bragantino e contra o Novo Horizontino, né? Vai ficar faltando dois jogos. Eu pensando que era o último jogo esse daqui do campeonato, da fase de classificatória, né? Mas, é, o Palmeiras pode se complicar e se perder pra nós aí. É o segundo colocado. Vamos aqui ver a notícia. Marcos Leonardo lesionado, 2 semanas de fora, né? Vamos que vamos. Vamos tá escalando aqui o time contra o Palmeiras. Vamos dar uma olhada aqui no time do Palmeiras, que dispensa comentários, né, galera?
Palmeiras tem nada mais nada menos que o Everton, goleiro de seleção brasileira. Tem Gustavo Gomes, tem Marcos Rocha, cara, tem vários jogadores, entre Breno Lopes, tem o Dudu, tem o Rony, Gabriel Menino. O time do Palmeiras é sensacional, né? Tem o Danilo Volante, que é muito bom jogador. O time do Palmeiras é top, né? Tem o Endrick aí, revelação aí do Palmeiras, né? Vamos que vamos, mas vamos lá, mano. Vamos jogar fora de casa. Eu sou mais os meus garotos da Vila Belmiro e vamos que vamos, mano. Vamos estar escalando aqui o time, eu vou de branco dessa vez. Vou escalar o time no 4-4-2, deixa eu ver, deixa eu dar uma olhada aqui. Eu vou manter o Rodrigo Fernandes, o Camacho vai ser banco, né? Vai ser banco, Juan Julio, Zanocelo, Soteldo, o Marcos Leonardo tá lesionado, né? Deixa eu ver aqui, Madison, Felipe, Jonathan, Maicon, Luiz Felipe, não, vai ser o Maicon pela direita e o Balberman pela esquerda. Beleza, e o João Paulo no gol. Beleza, beleza, beleza. Deixa eu estar salvando aqui. De repente acontece alguma coisa aí. Vamos que vamos. Bora lá contra o Palmeiras. O time tá escalado no Allianz Parque. Partiu! A balada tá na conta da EA Sports. Já falamos ao vivo em definitivo do palco do jogo. A bola já vai rolar. Eu sou o Gustavo Villani, junto comigo o comentarista Caio Ribeiro. Vamos juntos! É jogo de campeonato, hoje temos mais uma batalha pelos 3 pontos. É Palmeiras contra o Santos. Villani, eu só espero que a gente veja uma demonstração de bom futebol em campo. A gente vai ficar de olho nesse cara aí, Caioba. Um dos destaques para o jogo de hoje. Sobrou na área de guarda, Villani. É daqueles matadores que a gente sempre gosta de ver em campo. Olha o gol do Deverson! Tava lá, Caioba. São Januário. Palmeiras 1, Vasco 0. O Palmeiras conquistava pela 10ª vez o Campeonato Brasileiro em 2018, Caioba. E de maneira antecipada, né? Na antepenúltima rodada e terminando com 80 pontos. O grande destaque daquela campanha foi o Dudu, jogando muito. A escalação do Palmeiras está na tela. Time que marca alto, que costuma pressionar a saída de bola, Caio. Esse tipo de organização tática exige demais da parte física da equipe, além de uma recomposição rápida para não tomar contra-ataque. Esquema é o 4-3-3, só 3 jogadores no meio campo, 2 pontas abertos, a opinião é do Caio. Vão pra cima, Villani, vão pra ganhar. Vida dura pra marcação do adversário, hein? Esses pontas podem tanto partir pro fundo, como cortar pro meio e bater no gol. Começa o jogo pra Palmeiras e Santos aí no Allianz Parque. O Santos abre o placar, Rafael Veiga empate, é pênalti pro Santos. Eu vou estar colocando o Soteldo, né? Vai lá, Soteldinho, vamos lá. Soteldo, ajeita com carinho a bola, chuta com força e tá lá, é gol do Santos, Soteldo de pênalti. Vamos lá, Santos vai vencendo por 2-1, Palmeiras no Allianz Parque. Vamos que vamos, Santos. Fim de papo pro primeiro tempo, né? Tamo com menos posse de bola, número de finalizações tá igual. Vamos tá tirando aqui o Rodrigo Fernandes, vou tá colocando o Camacho, né, pelo cansaço. Vou tirar também o Maicon e colocar o Alex Nascimento. Colocar o Alex Nascimento aqui, o Lucas Pires também vai pro jogo. E beleza, partiu o segundo tempo. Pra cima dele, Santos. Começa o segundo tempo aí, vamos que vamos. E Alex Nascimento se lesiona aí. Vamos tá colocando o Luiz Felipe. Que azar, hein, mano. O cara mal entrou e já se lesionou. Vamos que vamos e partiu o segundo tempo aí, vamos que vamos. Vamos lá, Santos. O Santos vai vencendo aí, vai se aproximando do final do jogo aí. E fim de papo, Santos vence o Palmeiras no Allianz Parque aí por 2-1. Destaque pro gol de Ângelo, Rafael Veiga e Soteldo de pênalti aí, mano. Tivemos uma baixa aí, né? O Alex Nascimento se lesionou, entrou no segundo tempo e se lesionou, né? Tivemos 45% de posse de bola, 15 finalização, 15 desarme e 19 passes errados. Vamos ver como é que ficou a tabela aqui do Campeonato Paulista aí.
O Corinthians e o Botafogo de São Paulo vão liderando o seu grupo aí com 15 e 8 pontos ganho, né? O Corinthians já está basicamente classificado. É, a Ponte Preta e o São Paulo vão classificando também. No grupo 3, Bragantino e Ituano, hein, galera? Bragantino e Ituano aí vão se classificando. Complicou aí. O Ituano empatou seu jogo, né? Então o Palmeiras aí tem chance. O Novo Horizontino também tem chance de classificação. Esse grupo 3 aí tá que tá, hein, mano? No grupo 4 aí, Santos e Guarani vão classificar. O Santos já tá classificado pra próxima fase, né, galera? Podem comemorar aí. Tamo com 28 pontos ganho em 10 jogos. Tivemos 9 vitórias e 1 empate, né? Saldo de gol de 23. Beleza? O artilheiro é o Rony, do Palmeiras, com 9 gols em 10 jogos. Luca, do Guarani, com 8 gols em 10 jogos. Rafael Elias, do Ituano, com 7 gols em 9 jogos. O Marco Donado caiu aí, né, na tabela de artilheiro porque está lesionado, né? Soteldo aí é o melhor jogador do Campeonato Paulista por enquanto, né? Seguido de Rony e Carlos Sanches. Beleza, beleza, beleza. Vamos estar avançando aqui. E é isso aí, galera. Próximos jogos aí. Próximos jogos aí tem Red Bull Bragantino e Santos, Santos e Novo Horizontino. Temos a reta final do Campeonato Paulista. Vamos ver se esse Palmeiras vai classificar ou vai dar vexame aí no Campeonato Paulista. Beleza, galera? E vamos que vamos. Vamos que vamos. É, agradecendo a todos aí por ter chegado até aqui o final do vídeo. Tamo junto. Muito obrigado aí a todos aí. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho pra estar recebendo novas notificações. Passe aí no nosso canal, parceiro. Link na descrição. E tamo junto, galera. Fiquem todos com Deus. E fui! Vai pra cima dele, Santos. Tamo junto. Falou e vamos nessa! Vamos lá, vai.